Fala pessoal, tudo tranquilo com vocês? Ou não, né? Aqui um problema que pode estar acontecendo com vocês aí, que é o uso aí do 100% do disco. Acontece bastante aí com Windows, Windows 10, Windows 11, 98% aqui no meu caso, quase 100%. E a gente vai colocar aqui na ordem decrescente do uso. Temos aqui o Windows Módulo Installer, não está usando tudo, mas tem vezes que ele está aqui em primeiro lugar. Geralmente tem a ver com as atualizações e instalações aí de updates do próprio Windows. No caso, eu vou entrar aqui na configuração, clico aqui no iniciar, dito aqui configuração, configurações, aliás, tá? Vou guardar aqui e abrir as configurações do Windows. Vou mostrar para vocês aqui a que se refere esse uso. A gente vem aqui na opção atualização e segurança, e a gente vai ver aqui que tem uma instalação ocorrendo e tem algum erro aqui, que é algum update que não conseguiu ser instalado com sucesso. No caso, a gente pode fazer o seguinte aqui: o ideal é você deixar o computador instalando isso aqui. Demora às vezes, se der erro você tenta instalar novamente ou tenta contornar até instalar o que está faltando para ele encerrar esse update e não voltar a acontecer. Mas vocês podem também fazer o seguinte: no teclado de vocês, vocês vão usar a tecla Windows mais R, vai abrir aqui esse command prompt, esse executar aqui. Vocês vão digitar exatamente o que está escrito aqui, services.msc, e dá um enter. Vai abrir essa janelinha aqui que vocês estão vendo aí no momento. Vai ter vários serviços, vou dar um full screen aqui, vai ter várias execuções aqui. Vocês vão procurar Windows Update. Vocês podem ver que o Windows Update aqui está ativo. Eu vou parar ele, ele está no modo manual. Eu vou parar ele aqui e vou colocar no modo desativado. Vou dar um OK, um aplicar e um OK. E vou também procurar o outro aqui, que é o Windows Installer. Esse aqui também, ó, gente, está em execução aqui. Vou dar dois cliques nele, vou dar um parar nele e aguardo um pouquinho. E pronto, OK. Tem mais esse aqui, ó, gente, instalador. Vocês vão subir aqui, instalador de módulos do Windows. Dá dois cliques nele também. Aliás, vou dar um desativado aqui e aplicar. Muitas vezes ele vai estar aqui a opção de parar. Desse primeiro para ele e depois desativa, tá? No meu aqui não tem. E aqui no meu caso eu vou ter que reiniciar porque ele já estava executando a instalação, tá? Então eu vou reiniciar aqui o computador para a gente ver o resultado. Vou reiniciar aqui. Então reiniciou aí a máquina e voltou aí, baixou o consumo aí do disco como era de se esperar, tá, gente? Então é mais ou menos isso aí. Se te ajudei, não esquece de deixar o like. Se você gosta de informática em geral, se inscreve no canal que eu sempre estou postando dica e conteúdo em geral de informática. Valeu, até a próxima, falou!